Olá, tudo bem com vocês? Aí do nosso canal Carrapato e Mosquito. Estamos aqui agora na sede do Google, em São Francisco, na Califórnia, nos Estados Unidos. E é aqui que fica também, olha só, a sede do Android, do YouTube. Se vocês estão assistindo aí através do nosso canal, é porque o pessoal aqui do Google desenvolve todos os sistemas operacionais para vocês aí estarem acessando não só o Google, mas também a todos os vídeos do YouTube. Não é possível entrar para conhecer, infelizmente a gente acho que não vai conseguir. Você tem que conhecer alguém que trabalhe lá dentro para lhe convidar e conhecer. Como a gente não conhece ninguém, vamos conhecer ali a loja. Eu falei um monte de conhecer, nossa, meu Deus do céu. Bom, enfim, vamos tentar visitar a lojinha e saber como que é aqui a sede do Google nos Estados Unidos. Essa cara de triste. Barrados no Google? É, a gente também não conseguiu entrar. É, você tem que conhecer alguém que trabalha lá dentro para poder permitir a sua entrada, né? Como a gente não conhece ninguém, a gente está aqui visitando a parte externa. A gente tem essa cara de marginal também, brasileiro, não pode entrar. Não é assim não. Mas enfim, tá ali. Essa é a sede, então, do Google. Aqui em São Francisco, Califórnia, Estados Unidos. Legal.